Primeiro round, lutem! Agora! Consegue ver? Vamos lá! Agora! Chame novamente! Estou armado! Agora! Essa luta! Consegue ver? Eu acho que é isso. Toque se precisar. Cobertura. Ataque. Até mais. Ataque. Acabou isso. Até mais. Eu posso ir a qualquer momento. Vamos lá! Ok, estou partindo. Quer cobertura? Me pena! Eu não vou pegar leve com você! O vitorioso foi decidido! Segundo round! Lutem! Vamos! Agora! Ok, estou partindo. Muito lento. Pergaminho. Vai embora! Pela pulha! Vamos! Já vem novamente. Toque se precisar. Quer cobertura? Ok! Eu não vou hesitar neste ataque. Nossa, nossa! Estou ficando mal. Toque se precisar. Cobertura. Me chamo. Até mais. Vamos. Me chame novamente. Bora. Muito lento. Eu tenho que derrotar uma em seguida. Eu não vou pegar leve com você. Para! Pronto! Dá uma olhada nisso! Gai Sensei! Furacões fortes da folha! O vitorioso foi decidido. Eu consegui! É uma grande vitória para o Taijutsu!